Ajudou o pai José Paulino a reflorestar essa região aqui foi o Paulo Nogueira. Então essa mata é uma mata que não é primária, ela foi reflorestada pelos dois, pelo pai e pelo filho. E nós trabalhamos uma época aqui trazendo escolas, fazendo programa de educação ambiental, com vegetação, com o uso da biodiversidade dessa área aqui. Tá na maré, na lâmina de um punhal, na luz, na escuridão. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Oh lá lá. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Oh menina, andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. No meio tem uma trilha nova que eu fiz ontem. A fé tá viva e sã, a fé tá